São décadas de à espera e de promessas não cumpridas. Desta vez nós não estivemos aqui a fazer nenhum anúncio, vamos a consignar, a obra está consignada, é entregue ao privado, ela vai ser feita e por isso é muito importante para a população de Cascais finalmente ter uma linha modernizada, a seguir podermos receber novos comboios. Esse é também o que já foi lançado o concurso, eles vão demorar ainda algum tempo, chegarão em 2026, mas o concurso já foi lançado, está em curso. E depois a ligação também no futuro da linha de Cascais à linha de Cintura e, portanto, deixarmos de ter uma linha isolada do resto da rede ferroviária nacional. Portanto, há aqui vários objetivos, mas hoje aquilo que lançamos é a modernização da infraestrutura da linha de Cascais. Devemos ser cautelosos naquilo que nós dizemos e, portanto, neste momento, hoje, nós consignamos a obra de renovação e modernização da linha de Cascais e, portanto, ela vai se iniciar. Está no Plano Nacional de Investimentos 2030 e no Plano Ferroviário Nacional a ligação à linha de Cintura, que ainda não tem planeamento, não tem calendário, e portanto, mas é um objetivo que está já identificado e assumido, mas obviamente há ainda muito trabalho para fazer, porque mais uma vez, ligando ainda a outro assunto, a capacidade orçamental e financeira do Estado português não é ilimitada e por isso nós devemos ir fazendo, concretizando os nossos objetivos com a cautela que as condições orçamentais do país exigem.